hoje, eu e meus amigos fizemos um esconde-esconde com disfarce de animais aqui no Minecraft. Sim, a gente podia virar qualquer animal e o nosso objetivo era se esconder no meio dos outros animais. Porém, um tinha que procurar. Quem será que foi o melhor procurador nesse esconde-esconde de animais? Fica até o final do vídeo pra descobrir. E antes de começar o vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal. Aproveita e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Vamos chegar na meta de 20 mil likes nesse vídeo? Compartilha pra algum amigo seu. Então é isso, galera. Vamos parar de enrolação e vamos pra esse esconde-esconde que tá muito engraçado. Eu ri muito. Beleza, galera. Já estamos aqui no mapa. Agora a gente vai ter que tirar aqui quem vai ser o procurador e o escondedor. Escondedor tá certo? Esconderijos. Sei lá. O que você quis dizer? Cadê a Eduarda, cara? Tu viu ela em algum lugar? Você não convidou ela pra vir aqui hoje, não? Convidei. Eu falei que era pra gente estar aqui pra gente gravar o vídeo. Remar, por que esse gato tá dançando? Isso, velho. Peraí, eu vou ter que dar uma flechada nesse gato aqui. Faz o favor. Ai, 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 sabia, né? Tinha que ser, gente. Eduarda, volta a ser você. Porque gata é a única coisa que você não é, menina. Volta a ser você. O quê? Olha essa beleza. Meu Deus, Marcelo, que isso? Não, belezura, quero. Deus me livre. Eduarda, vamos lá. A gente tem aqui, ó, um liberador que tem animal e procurador. Enfim, quem pegar o procurador, procura. E quem pegar o animal, vira um animal. É padrão. É exatamente isso que você escolheu. Eu vou começar, então. Começa. Que eu sou a mais bonita. Ah, tá bom. Eu sou um animal. Ah, certeza que eu vou procurar, velho. Tenho certeza que eu vou. Animal. Pera, alguém pegou o procurador, velho. Foi o Rimar. Eu sou o procurador, meu Deus, vai. Do céu. Tá, galera, vamos lá. O que acontece? O Rimar agora tem que achar a gente no meio dessa bicharada toda. E o que que acontece? Ele tem 7 minutos pra procurar a gente. Ele tem 3 tentativas. Ele pode matar 3 animais, tá entendendo? Exatamente isso. Vou contar até 30, hein? Ai, meu Deus. Pode ficar, ó, no survival, hein, Eduarda? É, por favor, né? Não, é, já tô vendo. Gente, como que vira um animal? Eu tô perdido. Lembrei. Ó, eu queria avisar vocês que eu tenho 10 anos de esconde-esconde, então vou achar vocês rapidão. Deixa eu ver quem vai virar aqui. Ó, 19, 20... Quem conta essa que tu tá fazendo? Calma aí, meu filho. Não. 22, tá contando aqui na minha mente. Tá, galera, virei esse negócio aqui, ó. Esse negócio... Que negócio que você virou? Fala aí pra nós. Eu virei um bicho aqui. Nossa, não vou virar isso não, calma aí. E galera, a gente pode virar outras coisas, de acordo com o jogo. Fala aí que vocês estão virando, só pra eu ter uma noção. Não tem como não. Beleza, valendo. 1, 2, 3 e já. Você tem 7 minutos, Remaro. Pram, pram. Vamos lá, deixa eu ver. Peraí, Davi. Calma aí. Eduardo, tá gravando? Tô gravando. Tá, virei um bicho ruim. Virou? Calma aí que eu acho que eu foi legal isso aqui, não. Ai, ai. Eu tenho uma sensação que eu achei uma pessoa aqui. Mas é que tá, né? Sensação não é achar. Isso é que ele não sabe, né, Eduardo? Isso é verdade. Duda? Oi? Como assim? Eu acho que eu achei isso que tô com medo de bater. Eu não queria gastar minha chance. É, lembrando que você tem 3 chances de dar o tapa aí no animal. Então vai com calma. Ah, eu acho que o Aisca tá muito estranho isso aqui. Ih, bateu no gato branco, ah, galera. Ah, não era? Nossa, eu jurava que era. Ih, Remaro bateu no gato branco, não. Ó, oh, mas eu vou usar meu olfato aqui pra rastrear vocês, velho. Tá bom, fica à vontade. Não, mas que passarão é esse aqui, velho? Tem 15 pássaros aqui? Tu viu, Eduardo? Eu? Você tá muito perto! Eu tô perto! De mim? Não, aí que tá, né? Eu soltei um fogos aqui, mas não sei nem onde tu foi parar agora. Caramba, então peraí que eu vou voltar meu local de origem, Marcelão. Deixa eu ver... Ah lá, Eduardo, passou do lado das 2 árvores ali, ó. Ó, parou! Tá tudo tranquilo, galera. Ó, faz o seguinte, galera. Me fala um enigma de onde vocês estão pra eu poder decifrar. Em campo. Não, mas aí... aí não dá, né, mas ó. É mato. Eduardo, mato. Vamos tentar dar uma flechada nele? Porque já passou 1 minuto e meio. Um minuto e meio? Já. Não, vou esperar mais um pouco pra começar a usar minhas armas. Espera 2 segundos. Ele mesmo tá soltando fogo? O que tá acontecendo? Ele mesmo tá usando eu as Eu tô artes, jogando o jogo inverso pra vocês. Ah, jogo inverso. É porque tá difícil, Eduardo. Ele não tá conseguindo. Opa! Calma aí que tem um animal aqui que eu acho que não é um animal, não. Ué, tá voando? É, papagaio? Papagaio voa, mano. Não, mas tá voando muito, Marcelo. Mas papagaio voa muito, tu não tá entendendo. A papagaio voa. Não, costuma não voar, né? Mas calma aí, esse papagaio tá meio estranho. Então, tá voando muito, tá? Ele não voa assim... Corre, Eduardo! Corre!
Cadê você? Esse coelho aqui, esse coelho. Eduardo, meu Deus do céu. É o coelho do ano novo, né, gente, mano? Gente, voa. Não vou, eu esqueci que eu não vou. Marcelão, aceite, Marcelão. Não, eu não aceito nada. Oh, então vem. Aceite. Então me pega no parkour, então me pega no parkour. Meu Deus, eu tô preso! Não! Cadê? Eu sou muito pequeno! Eu sou muito pequeno, velho. Pega no parkour! Marcelão, mano. Coelho pula demais, velho. Eduarda, solta fogos! Dá flechada, Eduarda! Não, mas... tem que ver cena não, garota, me ajuda! Morri! Não! Eu comemorei aqui, ó. Meu Deus, tá, galera, morri, agora vou ficar só assistindo. Vai, como assim? Você vai procurar? Não. Ah, não. Não, vou procurar, não. É, se bem que a gente nunca fez com três, né? Eu poderia ajudar a procurar, hein? Verdade, mas... É, vou... Marcelo, mas eu tenho uma teoria, me juntarei, velho. Me... Eu morri aqui sem querer. Eu acho injusto. Injusto nada, isso é a lei da atração. Vai ser isso aí. Pera. Mano, esses papagaios, mas não tá muito estranho, olha isso. Não, cara, eu acho que ela não é um papagaio, mano. Porque não tem como voar, eu acho. Ah, Duda, não duvido nada, filho. Não duvido nada, não. Oh, essa alpaca aqui paralisada, é normal? Deixa eu ver. Eu nunca vi uma alpaca paralisada. Oh! Pera aí, eu tenho mais duas chances, não é? A alpaca tá no shift! O quê? Apertou? É Eduarda, mano. É ela? Mano, a alpaca literalmente rebaixou do nada. Gente, mas olha só. Eduardo, olha só. Eduardo, se você tivesse no shift, ficasse o tempo inteiro, não ia perceber que tu tava andando idêntico com uma alpaca. Tá, por que, que tem uma alpaca voando, mano? Como assim? Eu não tinha como sair andando. Não, cara, mas não. Tu não ficou no shift, cara. O mais legal é ela continuando andando assim, como não, se não fosse... Não, nada aconteceu, ela ficou quietinha, cara. A gente sabe o que é uma lhama, Duda, a gente sabe. Meu Deus do céu. Quer ser uma alpaca ou uma lhama? Agora eu tô em dúvida. E agora é minha vez, galera. Então eles vão se esconder e vão... Olha, eles já estão rindo aqui, eu já tô escutando eles rindo. Vou zerar o cronômetro, que provavelmente eles vão ficar junto e eu vou pegar os dois juntos. Não tem problema. Não estamos juntos, não. Vamos lá, galera. Ó. Peraí, Duda, o que você é? Me manda no teu aí. Ih, peraí. Um minuto pra vocês se esconderem, tá bom? Vou desativar o chat também pra não ter problema. Não. Deixa nós. Não, desativei o chat pra mim. Olha no Discord aí, Rimário. Olha no Gente, Discord, eles estão assim, você está vendo como eles ficam, né? Ó, eu vou te mandar o que eu sou. Isso aí. Eu não gosto muito de risada, não. Porque, assim, podemos dizer que eu estou ficando preocupado. Aqui, tudo bem? Vem atrás aqui, ó. Aqui, ó. Isso é mentira, galera. Isso é mentira, eles estão fingindo que estão juntos, entendeu? Pra pior que não é, pior que não é. Tá, deixa eu botar no survival. E foi sem querer, hein? Galera, fica no survival, hein? 1, 2, 3 e lá vou eu, prontos ou não, tá bom? Marcelão, eu estou aqui lindo e pleno, velho. Só isso que eu digo pra você. Beleza, não. Ah, deixa eu começar aqui, ó. Pronto, 7 minutos, galera. Cara, eu sou horrível nisso já. Olha ele vindo lá, olha como ele desfila. Vem cá, Marcelão. Calma aí, gente. Eu acabei de sair. Eu tenho que, né, reconhecer aqui os animais que estão do meu lado também. É, esse papagaio aqui muito parado, por quê, galera? Eu acho que esse papagaio aqui tá meio estranho, mano. Ele não anda, não voa? Meu Deus, o papagaio sumiu. Gente, o que aconteceu que o papagaio sumiu? Bora, não, bora. Gente, o que aconteceu que o papagaio sumiu na minha frente? Gente, é sério, o papagaio sumiu na minha frente. Voou, você acha que o papagaio voa não, mas você Ele não disse? Voou, você vão ver no vídeo, ele explodiu. Ai, vou ver na minha parte, o que é que aconteceu? Tá, mano, Eduardo... tá tendo a festa dos animais, né, ali do canto. Pô, né? Oh, só uma dúvida, eu já posso Não, pode trocar. Já posso trocar de animal? Não, assim, você pode trocar quando você quiser. Eu dou licença. Não, nunca darei licença, agora vocês estão aqui, né? Marcelão, por favor, mano, dá uma chance pra gente, por favor. Meu filho, eu tô dando chance. Calma aí, que eu tô verificando aqui o terreno. Verifica, não, pode verificar. Ó. Meu Deus, eu tô Só em perigo. Só esse cavalo aqui que tá com a cabeça pra fora. Ó, deixa o cavalo.
É uma mula isso aí, fi. Eles estão me vendo, gente, ó. Ele sabe que é uma mula. Mas passou 2 minutos, a Eduarda já sumiu do nada aquela hora. Dudu, tô te vendo, eu acho, hein? Tá parado. Me vendo? Tô parado aqui atrás, ó. Gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Atrás. Sabe aqueles fogos de artifício? É pra usar. Eu já usei um monte. Deixa eu aumentar o som no meu jogo, então. Meu Deus, tem fogos ali, galera. Eu vi fogos. Aonde, gente? Aqui. Tá, estão separados, galera. Porque teve um fogos ali e outro aqui. Gente, tem um aqui e um ali. Qual que eu vou? Eu acho que essa alpaca aqui tá estranha, mano. Ó, oh, deixa a alpaca. Você vai bater na alpaca. Eu vou matar essa alpaca, mano. Você vai bater na alpaca. Eu mato a alpaca ou não mato, gente? Ah, não, ela tá me olhando. Ela tá me olhando. Não, não. Eu acho que ela não é nada. Eu vou ali, galera, que tem alguém ali, ó. Não, ele tá andando no F5, tá, Rimaro? Não, não, tô nada. Quem falou isso aí? Tá assim que tu tá olhando pra cima. Não, é que eu tenho que ver o pôr do sol, né? Mano, é o pôr do sol. Tem nem pôr do sol. Ele tá andando no F5. Pessoal, cadê os fogos? Ó, podem acertar flashes em mim, tá? Eu permito. Sei lá, é que tem hora que não dá pra usar. Não é que eu não quero usar, entendeu? É que não dá. Entendi esse gato correndo aqui, velho. Ué, o gato corre. Ah, meu Deus do céu, gente. O cara ainda tá ali, mano. Eu acho que é essa alpaca. Eu vou matar a alpaca. Eu vou matar a alpaca, porque eu acho que é essa alpaca, mano. Marcelão, não! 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 Não era eu, não era eu. Mano, não era alpaca, velho. Como assim? Tem que brincar, então... tem que brincar com a mente dele, Dudu. Tem que brincar com a mente dele. Gente, o que acontece? O fogo saiu daqui e essa vaca tá aqui. Não é a vaca porque ela tá me seguindo com os olhos, não? Que isso? Me tacaram alguma coisa aqui, galera. Me tacaram alguma coisa. Aí, cara, eu sou muito ruim, mano. Eu tô ficando... Eu vou chorar, solta velho. Solta fogos, Duda. Solta fogos. Não vou mano, soltar, velho. Não. Vou solta soltar, sim. Enfim. Meu Deus, foi essa alpaca? Alguém me tacou flecha. Foi esse coelho? Anda, coelho. Você não sabe andar? Ah! Não! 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 Não consigo pular. Duda, me ajuda, me ajuda. Mano, tu me dá lentidão, não vale isso. Não, eu vou perder, eu não enxergo, é muito pequeno o coelho, gente. Já era, Marcelão. Meu Deus do céu, galera. Cadê o coelho? Aqui ele virou outra coisa. Não, tá no buraco. Não, Marcelão, por favor. Vem. Não, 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 mano, ele me dá lentidão, galera. Vambora, Dudu. Pera. Corre, Rimaro, corre. Cadê você? Mano, ah, não, mano. Eu vou morrer pro Rimaro. Eu perdi ele. Ah, não. Ele lá. Meu Deus, Dudu. Eu tô muito em perigo. Vamos desviar aqui das flechas, galera. Eu tô soltando. Ele tá ali, fogo. Ó. Ali. Ele ali. Novo. Gente, cadê vocês? Aqui! Ah! Mano, dá pra ver. Me ajuda, por favor. Vamos. Não! Não acredito, mano! Volta aqui, Rimaro! Eu vou até você! Eu vou te durar, hein? Vai! Não me vai. Durar, não! Eu tô te ajudando! Ela aqui! Não é ela! Eu sei! É ela sim! O gato não pula! Matei! Vem, Eduarda! Sai daqui! 6 minutos! Falta 1 minuto! Não acredito! Sai daqui! Nossa, me ajuda, Rimaro, você me ajuda, Rimaro. Você é procurador. Eu morri, Duda, me perdoa. Você me traiu, Rimaro. Você me traiu. Você é procurador, Rimaro. Vem que vem, filho. Sem dó nem piedade. Ele agora, Duda. Gente, a Eduarda corre muito. Gente, eu pensei que não era ela, não. É ela, sim. Toma. Falta mais uma. Mais uma. Vai. Vou pegar ela, Marcelão. Vou pegar. Pega ela. Tô tentando. Tá muito difícil. Ela corre muito. Muito. As perninhas desse gato, velho. Meu Deus. Acho que esse gato tá evoluindo. O que tá acontecendo? Agora vai. Fecha ela, Marcelão. Toma! Ela. Errei! Pega aí, Rimaro! Ai, pegou! Vou te dar impulso! Impulso! Vai! Mais um impulso! Aê! Nossa, mano, eu cansei. Eu tentei ficar viva por mais 1 minuto, não consegui, não fui capaz. Não, mas isso aqui foi doido. Meu Rimaro, coração acelerou, filho. Rimaro. Ela ganhou, Rimaro. Eu ganhei! Passou de 7 minutos, agora que eu vi Rimaro. Não, eu fiz essa maratona no mapa inteiro pra ela ganhar. Eu ganhei! Rimaro, a gente pegou ela mais ou menos 7 minutos e 10, cara. O gato voou antes. Calma aí, o gato voou antes. Eu ganhei. Nossa, olha o urso me peitando, credo. O que tá acontecendo, gente? Calma. Mata o Rimaro. O que tá acontecendo?
Eu posso começar? Não, qual canto tu tá, menina? Não tô nem te vendo. Maneiro, me esconda atrás. Eu tô no cantinho aqui, ó. Ah, já tô vendo ali. Tá pra lá, Rimaro. Quem que você vai virar, Marcelão? Eu já sei o meu. Vamos ver aqui, cara. Eu vou fazer um cálculo. Deixa eu ver se esse negócio aqui faz o negócio que eu tô pensando. Não sei o que que ele faz, não. Agora eu tô bugado. Calma aí, eu vou virar outra coisa. E esse boi aqui? Esse boi? Esse boi, gente. Não tem boi no Minecraft. Beleza, vamos lá, Rimaro. Tem sim, tem sim. Eu tô preparado, viu, Duda? Pode vir já, na minha Pode opinião. Pode ir, eu tô indo então. Porque, sinceramente, eu estou perdi, pro game. Eu te perdi, Rimaro, eu te perdi. Não, mas aí eu tá. Eu tô indo então. Não, vai me achar. Acho que eu sei quem é você. Um dia você vai me achar, um dia. Gente, esse cachorro correndo muito aqui. Ué, cachorro. Esse cachorro tá correndo muito. Ó, parou. Não, esse cachorro tá correndo muito. O cachorro costuma correr, né? Duda não deixa o cachorro ser feliz, né, velho? Não pode correr, agora é proibido. Deixa eu acompanhar um pouco esse cachorro, cara. Eduardo, Duda, deixa que tá o cachorro cabeça? Em paz. Esse cachorro tá estranho. Pô, Eduardo tá com alguma coisa na cabeça ou é impressão minha? Tá, tá com um trem ali. Não sei que trem é aquele, não. É de tartaruga? É. Ó, queria falar nada não, mas você tá perdendo tempo. E o tempo é inimigo da perfeição. E a perfeição é você pegando os dois... No horário certo. Ouvi o negócio pra cá, hein? Ainda bem, né? Imagina se não tivesse ouvido. Nossa, graças a Deus. Ai, ai. Duda, você não tem outros lugares pra averiguar, não? É, deixa eu te falar, tem não, cantos. Não, vocês estão aqui. Eu tenho certeza que vocês estão aqui. Eu não tenho certeza de nada, Esse Duda. Cachorro tá correndo muito de mim, Eu não tenho cara. Certeza de nada. Eu não tenho certeza de nada, Duda. Ai! Ah, não era. Perdi uma chance. Galera, Eduarda já escolheu o animal e não era nenhum de nós dois. Então, continua o game. Gente, cadê os fogos? Eu só tenho uns ali. Na verdade, eu só tenho uma flecha. Só tem no ano novo. Na real, eu tô sem fogos, velho. Ah. Parabéns. Eu tenho, vem cá buscar. Não posso. Aí é uma coisa que não tem como fazer. Eu tô sem som de fogos. Não consigo ouvir, só enxergar. Então eu preciso enxergar. Aqui tem muito bicho, gente. Vocês estão aqui, eu tenho certeza. Ah, tem. Aí tem muito bicho. Aqui é a festa da bicharada. Aqui? Aqui? Então você tá aqui. A gente ainda falou pra você pra esse canto aí. Lembrando que você pode matar só mais dois animais. Exato. Perdi ela. Eu tô... Que frio na mão! Pô, dá um frio na mão, não? Acontece, esse negócio é normal, hein? É o frio na mão, Rimado? Não, frio na mão. Eu acho que você é um porco ou uma cugovaca, não é possível. Que porco, velho, que porco. Que porco aqui, que porco aqui. Passou alguma coisa aqui. É. Passou uma coisa aqui. Passou um negócio aí, não queria falar nada. Que é isso aqui que tá esquisito? Ué? O quê? Esse panda aqui tá estranho. Que panda? Boa mira. Ai, tá com uma flecha ali. Eu não sei se foi isso ou foi pra lá. Não Alguém tô tá com uma flecha em você, Eduardo. Eu vi uma flecha ali não no canto mim, ali. Não. Ai, ai. Ó, continua fácil e deixa eu falar pra você, Eduardo. Já passou 3 minutos. Gente, tá difícil, gente. Cadê os fogos? Eu tenho fogos, senão eu teria mandado pra você. É, pega com o Marcelo. Não posso, eu não sei nem quem é ele, velho. Tu sabe quem eu sou, né? É um animal, mas... É, não sei. Eu sabia que era você, agora eu não sei se você é você ainda, sabe? Não, eu desvirei, agora eu sou um trem mais propício. Que isso, cara? Eduarda anda perdida aqui no canto. Gente, né? Eu tô muito Junto perdida. Comigo, ela tá do meu lado, só que ela não sabe. Ó, Duda, eu vou dar uma dica pra você. Você tá mais ou menos próximo de mim. Falei, vai. Falei. De mim também, dê a dica. É, eu dei a dica pra você não ficar perdido, vai. Ué, gente, eu não sei diferenciar comportamento esquisito. Eu não sei. Mas aí já não cabe a mim, né, Marcelo? Aí já não... Aí é o problema. É, aí já não é mais eu, entendeu? Tu quer que eu te siga? Não tem como agora, eu tô me escondendo. Aqui. Mas alguém quer você? Eu queria te encontrar, velho. Cara, vamos no Theo? Me manda um Theo aí, Mandar o Theo. Deixa eu ver se eu consigo te enxergar. Vamos lá. Que eu tô no bolo, filho, tô no bolo. Dá a dica aí. Ó, mandei. Qual cor? Vou mandar... Para de falar, Rimaro! Meu Deus, cara! Não tem como falar com o Rimaro. Eu acho que é um cavalo. Calma aí. Ai, ela descobriu. Eu acho que é um cavalo. Tu me vê? Esse cavalo tá muito parado. Foi mal. Sim, mas não, sim. Aqui, ó. Eu acho que eu tô te vendo. Quem é esse aqui? Ai, ai. Ué. Papagaio, bate nele pra ver o que acontece. Por que o papagaio tá fugindo? Eu não sei, tem que bater pra ver se é ele, ué. Eu tô tá perdendo tempo. Ah! Não! Meu Deus. Eu não acredito. Eu não vou ajudar porque eu sei quem é o Rimar.
Vou até ali pra trás agora, né? Ah, na minha vez vocês ajudaram! Não! Vai vir ajudar sim! Não, Eduardo, é que eu sei que é ele, vai ficar sem graça. Ué, fala quem ele é, como vaca? Não posso falar. Tem que falar. Não, não posso falar, é contra as regras. Acabei de criar a regra. Marcelão! É. Rimaro, um minuto e meio você tem que ficar vivo. Eu tô muito de boa, Marcelão, de verdade mesmo. Ele falou que tá no bolão, o bolão é aqui, não é? Eu tô te vendo, Rimaro. Gente, ele ali, ó. Ó, ó, ó. Não, não faz isso, mantém. É isso aqui? Eu percebi quem é você por causa de uma coisa. O quê? Isso aqui? Que você deu uma flicada uma hora. Mas eu não, olha isso aqui, olha isso aqui. Meu Deus! Ah, não! Sai, mano! Sai! Gente, eu não tô vendo, gente. Meu Deus, eu tô com medo. Olha aqui, não, irmão, Marcelão, Marcelão, volta, volta, não volta. É matei o último, voltou. Gente. Não matou sei, o último? Né? Acabou em 6 minutos não. E meio e a Eduarda não conseguiu achar o Rimaro. Mas todo mundo sabe que o Rimaro... Ô, Rimaro, faz o que tu tava fazendo aí. Duda, olha pra frente. Ele tava assim. Não, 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 não. Eduardo, teve uma hora que ele montou na frente de uma alpaca. Tu tava quase vendo. Ele falou, Dudu, falou. Meu Deus, ele burlou o negócio. Morreu. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like e comenta aqui embaixo o que você achou. Lembrando, se você quiser mais vídeos dessa série aqui engraçada, é só você comentar aqui embaixo. O que que tá acontecendo? O que que tô plantando? Bambuzal. Gente, do nada estão plantando bambu. Opa, aqui. Opa, bambuzal, peraí. Já sei, ela vai virar um panda, quer ver? Ela virou um panda. Eu sabia. Galera, passa lá no canal do Rimaro, que tá aqui na descrição, e do Daduda também, que eu recomendo muito. Aproveita, se inscreve lá e comenta que veio por mim. E tá rolando uma agressão aqui, gente! O que que tá acontecendo? Não, gosto de panda não. Meu Deus do céu. Então é isso, galera. Deixe seu like, inscreva-se no canal e tchau! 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 Uhul!